Ainda que eu falasse a língua dos homens e dos anjos e não tivesse caridade, seria como metal que soa ou como sino que tine. E ainda que tivesse o dom de profecia e conhecesse todos os mistérios e toda a ciência, e que tivesse toda a fé capaz de transportar os montes e não tivesse caridade, nada seria. Ainda que distribuísse toda a minha fortuna para sustento dos pobres e que entregasse o meu corpo para ser queimado e não tivesse caridade, nada disso me aproveitaria. A caridade não tolera a injustiça, mas se alimenta da verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. Lucinha, minha filha, vamos andando, senão chegaremos atrasadas para a procissão. Mãe, o que é caridade? Caridade? A caridade é vista com bons olhos por muitos, principalmente por aqueles que estão sendo ajudados. Um ato simples e que pode mudar o pensamento de muitas pessoas na sociedade. São pequenos atos de caridade que pode nos fazer se sentir uma pessoa mais humana, mais solidária e até mesmo mais feliz. E Luzia, era assim? Sim, Lucinha. Luzia foi um exemplo de pessoa caridosa. Mãe, conta a história de Luzia. Lucinha, eu já contei tantas vezes. Eu sei, mãe. É que gosto de ouvir a senhora contando. E eu consigo enxergar através de suas histórias. Luzia nasce por volta do ano 280 d.C. em Siracusa. O pai de Luzia, que talvez se chamasse Lúcio, morreu quando ela era muito pequena. Assim foi crescida pela mãe Eutíquia, da qual conheceu a verdade do cristianismo e a mensagem de amor de Jesus. Maltrata essa pobre criança. Ele não fez nada demais. Apenas pedia algo para comer. Mas que criatura atrevida é esta? Quem lhe deu permissão para nos dirigir a palavra? Onde estão os pais desta menina? Acaso sabes com quem está falando, atrevida? Jesus disse: amar ao próximo como a si mesmo, fazer aos outros como queríamos que nos fizessem. É a expressão mais completa da caridade. E todos devemos segui-la, seja lá quem formos. Atrevida! Perdoe. Ela não teve a intenção de ofendê-los. A senhora Eutíquia, viúva de Lúcio. Senhora, toma conta de sua filha. Ela anda com pensamentos que não condizem com os de nossa classe.
perdão, senhores. Não acontecerá mais. Você está bem? Sim, você é a Luzia, não é? Todos te conhecem. Meus amigos sempre falam das lindas histórias que você conta. São as palavras de Jesus, que gosto de levar para as pessoas. Mas e você? Gosta de histórias? Sim, eu gosto de cantar as histórias. Verdade? Então canta pra mim. Sociedade da época exigia, não parava de fazer caridade, de ajudar aos pobres e necessitados. Por isso era tão querida por todos. Aflitos, o seu coração.